aí, galera, começando mais um BWF Combate, né? Nosso encontro aqui de sexta-feira, toda sexta-feira, 8 e pouquinho, nós estamos no ar aqui. O pessoal já tá mandando bastante recado aqui pra gente, mas primeiro, boa noite, Marcão. Boa noite, sejam bem-vindos a mais uma edição do BWF Combate. Nessa sexta-feira, mais do que especial, vocês já vão saber porque, se bem que você que já tá ligado no nosso Twitter aí já tá sabendo muito bem, aproveite e mande seus recados pra gente no arroba BWF Combate, tudo junto. Conosco aqui, lógico, ele, que agora está fazendo seu retorno ao nosso programa aqui na UTV, né? Ele estava ausente por um tempo, mas já está de volta arrumando o seu cabelo, o superstar Rafa Luque. Fala, Rafa Luque. Olá, pessoal, muito boa noite. Eu sei que vocês sentiram falta, foi só uma semana, não faz tanto tempo assim, mas eu sei que é o suficiente para vocês mandarem mensagens, perguntando onde estou bem, estou aqui. A cabeça do Marcão está ofuscando um pouco minha visão, mas... Você sabe que eu estranhei também, cara? Eu vou falar boa noite, porque, nossa, tem uma coisa estranha aqui. É, tá de amarelo. Amarelo vivo, hein? Na TV tá bacana. Aqueles cosplay de vagalume. Vou continuar, Marcão. Bom, e agora sim, agora aquele momento, os nossos convidados dessa sexta-feira, que você vai mandar aí sua pergunta, interagir com eles. Temos aqui o prazer de receber Big Boy e também diretamente do México, o gigante Xandão. Aí estão eles. Xandão. Boa noite, pessoal de casa, tudo bem? Vai. Boa noite aí, tudo bem com vocês? Xandão, prazer aqui. Gigante Xandão. Tô meio gripado, mas chegou em São Paulo. Só um pouco, né? Tempo em São Paulo, tá pouco frio? Tá pouco frio aqui. Tá, mas daí tá. Já chegou faz uns 15 dias, né, Mostrão? Faz uns 15 dias que eu cheguei. Mas eu vou falar com ele, vocês não têm ideia como é difícil. Agora melhorou! 15 dias já fez muito bem pra ele. Sim. Porque pra falar com ele antes estava difícil. É, o português do cara foi embora. Era um português misturado com mexicano, com espanhol, quando não dava pra entender o que era que vinha dali. Não, foi uma readaptação. O pessoal tá mandando bastante, já começou aqui bastante pergunta, o pessoal mandando abraços. Eu vou ler antes que eu esqueça, o pessoal do o Flávio WB. Uhum. Ele tá falando aqui, ele tá mandando pelo Facebook. Manda um abraço para mim, no BWF Combate, está sendo mandado esse abraço para você. Um abraço. Também para o Hudson Lucas, Daniel Gomes e Jackson Lima de Parnaíba, Piauí. Oh, esse é Piauí. Nossa. O BWF alcançando o país inteiro aí. É, já falou isso, né, Marcão? Nossa, foi na linha rápida. Quebrando fronteiras. Né? O Ailton tá mandando um abraço para todos aqui, mandou uma pergunta aqui também. Um abraço aí. Tem um menino que mandou algumas perguntas aqui, mas eu já pedi para vocês se identificarem quando mandou a pergunta aqui pelo WhatsApp. Se identifique para a gente poder falar o nome de vocês, que fica mais fácil pra gente. Exatamente, manda o nome e a cidade pra gente, né, poder direcionar melhor sua pergunta aí. E agora tem um 083, também não mandou o nome, mas ele tá assim, caraca, Xandão voltou, massa, ele tá aqui. Ele não se identificou também, por favor, se identifique. Mas vamos lá. Lógico, vai vir muitas perguntas. Sim. Você quer passar as nossas redes sociais para o pessoal? Bom, você pode mandar aí pra gente arroba BWF Combate, certo? É o nosso Twitter para você mandar. Como o Bob falou aqui, pelo WhatsApp, o número, por favor? 95244-8239. Exato. DDD 11. 95244-8239. É isso aí. E não esquece de mandar pelo WhatsApp e mandar o seu nome e a sua cidade também na hora de fazer a pergunta. Acho que agora ele vai se identificar. Opa, agora sim. A gente já sabe aqui. Irã Santiago mandando um abraço a todos. Opa. Um abraço. Boa noite, Jardim. Um abraço. Como é que tá? Ô, Nari, calma. O quê? Manda um abraço pra você aqui, tá mandando um abraço pra você, Xandão. Bom te ver, tá falando. Irã Santiago, eu tava lembrando que o Xandão, antes do programa começar, uma história muito bacana no Rio de Janeiro, né, Irã Santiago? Chave aqui na aparecida, né? Faltou a chave aquele dia. Faltou a chave. Foi desesperado. Sua cara. Aquele dia eu devia ter gravado a cara do Irã, assustado. Vocês não têm noção, perigo. Eu sei, com a gente. Não, Oi, Bob. Desse jeito não dá, não, Bob. Pensa no homem bravo aqui. Era o Irã. De fato, era o Irã. Bravo, assustado, sei lá. O pessoal se identificou é o João Vitor e ele é de Analândia. Aí sim. Ele está fazendo uma pergunta que eu acho que vocês gostariam de responder, você principalmente, Rafa. Opa.
O que será da divisão de divas da BWF? Isso eu posso responder, que aguarde que vem bastante surpresas por aí. Agora, quem você acha que vai ser a nova Women's Championship da WWE? Eu acho que... Bom, eu espero que a Sasha ganhe logo. Só... eu gosto da Charlotte também, mas... Eu espero que a Sasha ganhe. Ultimamente eu não tenho acompanhado muito o WWE. Não tô por dentro do que tá acontecendo. Você não tem acompanhado a WWE, não? Não. Não, né? Não, não acompanhei. Uma pergunta. Sasha, uma boa pergunta. Já, já tem uma palpite? Eu tô desintoxicado. Uma pergunta legal. Lá no México, a WWE tem uma boa audiência? Ah, não muito. Não? Não. Lá eles são bem assim, focados na luta deles mesmo, assim. Eu imaginei isso. Não tem muita audiência. Mas há uma insistência da WWE levar mexicanos. Talvez, lógico, pela qualidade, a gente sabe disso. Mas eu acho que a WWE é um mercado que eles gostariam muito de atingir. Eu acho que não consegue, né? Não consegue. Acho que lá comanda muito o estilo mexicano. Lá, assim... Como diz no México, estilo gabacho. Gabacho. Que é o estilo americano de lutar, eles não gostam muito. Então, eu vou te fazer essa pergunta faz um tempo. É bem difícil. Mas eles falam muito, a WWE fala muito de México. Eu conversei com o Sima e com o Regal e eles têm um certo... Eles vibram pelo México, né? Só que eu acho que é por isso que eles têm essa tentativa de levar mexicanos pra lá. E... A gente pode falar, deu certo, foi o Guerreiro e o Rey Mysterio. Sim. Né? Que deu certo também porque acho que foi criado aí nos Estados Unidos muito tempo. É diferente você pegar um lutador mexicano mesmo e levar pra lá, tem que se adaptar tudo tá de novo. Já aconteceu no passado também, né? O Calisto também, sim. Você pode reparar. Tem que voltar. O que aconteceu com Psicose, Juventude Guerreira, acho que também não deu certo, terminou em treta, terminou em porrada lá, então... Mas vamos ver aí, né? Oh, legal, cara. O menino que falou de você, o Cacete Xandão voltou, é o Flávio Renato de Campina Grande. Paraíba. Um abraço aí, Renato. Um abraço a todos. Um abraço. Especialmente para o Xandão, que foi muito bom vê-lo de volta. Com certeza. Bom, temos André Elias. Sempre. Eu tenho medo, mas você mandou só uma boa noite por enquanto. O Irã tá mandando a gente se calarem a boca. Olha! Ainda bem que ele não assistiu o dia que a gente contou a história toda. O Irã falou, pelo amor de Deus, calem a boca. O Michael Fury, cara, mandando falando muito bem. Michael, um abraço, Michael. Um abraço aí, Michael. Tudo de bom. Mandou um abraço pro Xandomas. Xandomas. Ele sempre me chama assim, às vezes tava lá, vinha mensagem minha pra ele. E aí, Xandomas, como tá as coisas aí? Um abraço, Michael. Logo, logo a gente se vê aí, mano. Ainda bem, obrigado, desculpe mudar. Desculpe, meu nome é João Vitor, já falou. Ele mandou um link aqui pra gente depois dar uma olhada. Certo. O Thiago Maico. Thiago Maico. Boa noite, Bob, Marcão, Xandão, o eterno gigante de Bragança e Big Boy. Gostaria de saber do Xandão se tem saudades, né, da época das viradas culturais e também como andam suas aventuras e experiências com lutadores mexicanos. Isso, essa não. Essa vamos separar um tempinho aqui, porque é um bom pedaço. Sim, claro, tenho saudade. Virada cultural era muito boa. Gostava de lutar aí, porque... a gente passava aí... Quanto eram? 24 horas de interagindo aí o tempo todo com o público, então... Gostava muito e a que mais eu tenho saudade é quando a gente fez aquela de frente com a igreja, assim, ó, da Sé. Essa mesmo, essa gostou muito. Eu gostei muito. Essa gostou muito. Essa nem gostou muito. Essa gostou muito. Essa nem gostou muito. Desculpa. Não é que eu sou burro, você fala português, né? História do México, nossa, vai ter um monte, cara. Foi muito bom, a experiência que eu vivi aí foi assim, de grande crescimento pra mim. E
que eu puder ajudar quem tá aqui, o que eu aprendi lá, com certeza eu vou ajudar. E é difícil, não é fácil, mas não é impossível. E hoje, assim, sei um pouco da diferença, né? Que é muito diferente o estilo de lutar dos caras lá, o estilo nosso aqui, o estilo mexicano, até japonês que vai pro México sofre para aprender o estilo deles. Não é fácil, não é impossível, mas muitas histórias, muitas brigas, tive que brigar muito pelo meu espaço. Mas graças a Deus consegui. O pessoal tá pedindo exatamente sobre isso aqui. Que você contasse uma história dessas, difíceis, né? E depois uma engraçada. Até porque são um ano e sete meses, né, Xandão? Mais ou menos, um ano e sete meses. Pô, é tempo, cara. Uma história difícil, assim, que passou é onde o lutador mexicano, eles são muito, assim, um pouco orgulhosos, né? Eles, quando vai um estrangeiro lá, é difícil de ser conquistar seu espaço. Então, você tem que brigar pelo seu espaço, sabe? E uma história, assim, difícil pra mim é essa briga pelo espaço. Eu tive que brigar muito pelo meu espaço aí. Às vezes, não é você ser um mala, não. Você tem que brigar pelo espaço. Você não pode se dar aos caras lá, porque senão eles montam em cima de você e você se vê como um tonto aí em cima do ringue e eles se veem como meus grandes. Então, você tem que brigar um pouco por esse espaço, e foi o que eu fiz. Briguei muito, aonde eu tive que pegar a cara de verdade, entendeu? Sair um pouco do show e acabar pegando mesmo, porque o cara querer ser o super-homem, e ali todos nós estamos trabalhando, né? Da mesma forma, ele pode ter um pouquinho mais de nome por tempo, não? Mas todos nós estamos trabalhando aí e somos iguais, não? Somos todos lutadores buscando o mesmo espaço, e não tem que ser super-homem na luta livre, e por isso acabou saindo uma briga assim com um lutador aí bem famoso aí no estado do México. Mas isso foi uma das histórias mais feias que eu passei aí, que eu tive que brigar pelo meu espaço. E as mais engraçadas é assim, as palavras, né, que você fala sem saber, né? Assim. E logo que eu cheguei em México, assim, essa é o que eu recordo. Acordei, botei meus shorts, pá, saindo cedo, aí passei pro meu vizinho, assim, onde morava, do lado da minha casa, assim, ele falou, e aí, tudo bem? E onde vai? Eu falei, vou correr. Aí ele olhou pra minha cara, assim, bem assustado, ele falou, nossa, mas vai correr tão cedo? Aí eu falei, caramba, né? Não, porque tu sabe, né? Correr lá é... É, correr lá. É como sexo, né? Então ele falou, caramba, já cedo. Eu falei, aí ele me corrigiu e falou, correr. E o mesmo maior, assim, dificuldade aí no México é falar esse bendito R. R, essa madre é bem difícil de falar. Mas é o mais engraçado que eu me lembro, assim, disso aí. Falar, correr pro cara e o cara olhar assustado assim, foi da hora. Uma dificuldade muito grande sobre isso também foi em cima do ringue, né? Em cima do ringue. Ah, sim, eu tive uma dificuldade. É assim, ó. Falar bem a verdade, eles lá são muito detalhistas e eu tive que aprender até como caminhar, sabe? Como me postar, me prostar, assim, né? E isso não teve o que fazer, eu tive muito treinamento, detalhinho de mão, onde vai a mão, nossa, sabe, fazer muita repetição, e era desgastante, porque eu treinava de segunda a sexta, e todo dia às 6:30 da manhã, despertava às 5:30 da manhã na minha casa. E muitas vezes ia caminhando até o lugar do treinamento e
chegava lá, tinha que fazer 80, subir 80 degraus assim, ó, de escada, e a gente subia como 15 vezes, subia, abaixar. Eles exigem muito a resistência, preparo físico de verdade, corpo, tudo, tanto que em México aí eu perdi um total aí de 20 quilos de quando eu fui. Agora eu engordei um pouquinho mais, não tenho que comer meu feijãozinho da mãe. Então, engordei um pouquinho mais, mas eles exigem muito e tá certo, eu acho que tem que ser assim também, porque o nível lá é outra coisa. Assim, nível? O nível de luta lá é... Então, às vezes tinha vez que ele lutava o mesmo dia duas vezes, então você tem que estar bem preparado aí no gás aí para lutar tudo. Bem, ó, aproveitando já o Thiago Marques, já vai falar do pessoal aí, mas o Big Boy, ele está perguntando pro Big Boy como e por que você escolheu a luta livre. Bom, como a parte da maioria daqui dos recentemente estrearam, começou a acompanhar pela WWE, né, na época do SBT, foi quando eu comecei a acompanhar. E foi tudo que envolve, que eu comecei a gostar, que envolve esporte e mais ou menos que é um show, né? Que não é só o esporte em si. Foi o que me fez apaixonar pela luta livre e estar aqui hoje. Isso aí. Uma coisa aí, Marcão? Tem, aproveitando aqui o gancho que foi feita a pergunta aqui pro Big Boy, tem uma pergunta da Giovanna Jafrone. Fala aqui, Big Boy, como é que foi a definição do seu estilo de luta e da sua gimmick, do seu personagem, enquanto você treinava? Quais foram suas ideias iniciais? Bom, o personagem, a ideia foi sugerida pelo Bob Jr. Eu sou uma pessoa meio sem criatividade, pra dizer assim. Não tinha criatividade nenhuma. A ideia do personagem foi o Bob Jr. que ele me sugeriu. Eu abracei a ideia. Sim. Estou seguindo hoje. E o estilo de luta meio que surgiu a partir do personagem ou foi algo que você já... O estilo de luta foi mais ou menos eu observando os caras que eu gosto de assistir luta, como por exemplo Jeff Hardy. Isso. Eu fui adaptando alguns golpes, colocando no meu repertório de golpes. Ah, legal. Só para deixar bem claro, Big Boy foi um lutador do passado, né? E ele é paranaense. Hoje Big Boy tem um programa em Curitiba, é apresentador de televisão em Curitiba, Big Boy. E foi um dos grandes nomes da luta livre. Curitiba foi um grande celeiro de lutadores, foi um grande celeiro de lutadores no passado, e Big Boy foi uma dessas gratas surpresas, o eterno parceiro do Metralha. Sim. Certo? Lutão, os dois, e aí ele tinha um... Sei lá, foi o feeling que bateu, eu falei, ele gostou, eu achei legal também. Olha, caiu muito bem, eu acho muito bem. Mais alguma coisa aí, Marcão? Não, por enquanto não, mas vai mandando aqui pra gente, arroba Pedro. Aqui tá entupido. Eu só tenho tudo pro WhatsApp, eu fico sozinho aqui. O Zé Luiz, lá de Santos, nosso parceiro, um abraço, Zé Luiz. Boa noite a todos. Eu gostaria de saber, deixa eu dar uma pergunta complicada para você responder, cara. Mas pode falar a verdade, a gente não vai ficar magoado, não. Como os mexicanos encaram a luta livre brasileira? A nossa luta é vista com respeito pelos profissionais de lá? Vou ser bem sincero. Muitos não sabiam que existia luta no Brasil. Tanto não só em México, por onde eu passei aí, como Costa Rica, Panamá, todos me perguntavam, lá tem luta livre? Uma coisa boa sim, hoje eles sabem que aqui tem luta livre, sabe? Isso para mim é de grande, assim, orgulho, eu fico orgulhoso de poder levar a luta livre, de poder ter ido para lá, de poder ter mostrado que lutador brasileiro pode lutar lá também sem problema, entendeu? E então, muitos não sabiam, então, era pouco comentado, assim, nunca tive uma conversa sobre como que é a luta brasileira lá, sabe, como que é a luta. Nunca tive assim essa conversa de chegar e falar com eles sobre isso. Mas uma coisa que eu sei, que eu percebi, é que muitos não sabiam que a gente tinha luta. Muitos pensavam na Argentina.
Muitos falavam de Argentina. Sim, sim, sim. Mas de Brasil mesmo, assim, isso nós sentimos pouco. Isso nós sentimos quando nós fizemos as viradas que nós trouxemos. É. Eles, o próprio Super Go Crazy, quando veio no torneio que você participou, ele mesmo ficou espantado. Ele chegou pra gente e falou, pô, eu não imaginava que tinham tantos lutadores no Brasil que era dessa forma. Ele, uma coisa que eu pude falar é que, sim, que aqui a gente tinha luta, que isso sempre falando, isso aí é... E bem seguro, eu falo, não, que a luta livre brasileira sempre brigou por um espaço, né, meu? Sempre foi muito difícil a luta livre aqui, porque por na aceitação do público, entendeu? Porque no México, todo mundo sabe que é um show, que a luta livre é um show, mas eles gostam de ver esse show, entendeu? Eles não vão lá para falar que a luta livre é marmelada, eles não vão lá para falar que a luta livre é palhaçada. Eles vão lá para ver a luta. Eles sabem que é um show, mas eles gostam de ver a luta, entendeu? Eles sentem prazer em ver a luta. E eu acho que isso falta um pouquinho para o público brasileiro. Nós tivemos esse exemplo na virada de 2011. Sim, exatamente. Que quando os mexicanos se apresentaram no primeiro show, às 6 horas da tarde, você estava lá, você lembra disso? E eles são impressionados até hoje, porque quando veio, eu cheguei a conversar com o Terrano, não? Que acho veio. Que é Terrano dele. E ele falou assim, caramba, sou impressionado com o público que teve naquela vez. Conversei com Stuka também, Stuka falou, não, como os caras... Porque eu falei pra eles, né? Eu tive a oportunidade de lutar com os dois e eu falei com eles e falei, ah, você estava na virada cultural, né? Tal ano, ah, sim, sim. E ficaram muito impressionados com o público, como que foi a gente ali, que eles sempre falavam assim, oh, a gente fazia isso, a galera... Bah! A gente fazia isso e a galera... Bah! Então é legal, tem uma boa impressão assim do público, aqueles têm. Mas uma coisa que me preocupa é justamente isso. O público viu os mexicanos e agiram dessa forma. Mas eles não agem da mesma forma com os brasileiros. O público. Reparem isso. Se nós fizermos o que os mexicanos fizeram, eles vão criticar a gente. Você entendeu? Porque o show das 6 horas da tarde dos mexicanos foi mais uma exibição. Não sei se não, nós assistimos. Primeiro foi. Né? Não teve uma luta. Foram exibições. E o público curtiu demais. Mas se nós fizéssemos as mesmas exibições, aí o público não iria curtir. É Brasil, né? Então, é eu acho assim, é sempre mais. Embora eu acredito que essa mentalidade já mudou um pouco do público brasileiro em relação a nós. Está mudando. Está mudando. Está mas mudando. Ainda nós batemos muito nessa resistência. Quando vem os caras de fora, o que eles fizerem, então. Aí os brasileiros não, os brasileiros têm que ir lá quebrar a cabeça, se arrebentar, porque senão, sabe, talvez não pode ser um espetáculo, tem que ser de verdade. É, então é meio complicado. Não, e é isso que falta, eu acho que é isso que falta um pouquinho aqui, ó, porque o público não aceita que a luta livre é tem que ser esse espetáculo. A luta livre é isso, se você gosta da luta livre, a luta livre é isso, a luta livre é um espetáculo. Aqui, em qualquer lugar que seja. O Flávio está perguntando para você, Big Boy. Você sonha com uma carreira internacional e se sonha em que país? Primeiramente, eu gostaria de fazer crescer aqui no Brasil, mas internacionalmente eu gostaria de lutar nos Estados Unidos. Ó, não, aqui, esse aqui eu não vou ler no ar, mas é uma mãe que tem um filho de 14 anos que quer fazer luta livre, aí, depois eu vou responder pra ela. Exatamente. Aqui... Jean Carlos quer mandar um abraço. Quero mandar um abraço. Jean Carlos. Sim, então, manda, gordinho. Manda abraço. Manda, Jean, um abraço pra ele. Abraço, Jean. Falei com abraço. Ele. Abraço. A gente boa pra caramba. Gente belíssima, gente. Tem aqui o Didi Ferreira. Algumas perguntas que ele fez que a gente já acabou respondendo, né, sobre a adaptação do Xandão na luta livre mexicana, o nome do Big Boy, que sim, tem relação com o Big Boy do fim dos anos 80. Ele fez uma pergunta aqui, teremos o retorno de Xandão à BWF um dia? Calma que já a gente pode falar disso daí. Parou. Final é forte. Calma aí. Aguenta aí, Didi, que a gente já fala disso daí. E você vai mandando sua pergunta aqui pra gente no @BWF Combate. O Edmilson
Lá de Porto Feliz? Porto Feliz. Quem é? Você também. Ah, Edmilson Johnson. Edmilson Johnson. Johnson. Porto Feliz. Assistindo o combate. E quero fazer uma pergunta pro Rafa. Opa. Ih, olha lá. Você enfrentaria Tim Anderson valendo o cinturão da internet? A câmera chegou. Claro, por que não? Se eu ganhei o cinturão, eu posso defender contra qualquer um. Claro. Tudo bem que o Tim Anderson era meu parceiro de dupla. É mais um motivo, eu já conheço segredos ali, então não tenho problema com enfrentar o Tim Anderson. Tá certo, é uma... tá com o braço ainda. O reflexo da luta de 1º de maio. Quando você volta, afinal de contas, Rafa Luque? Depende. O Anime Friends está aí, né? Eu acho que no Anime Friends já está 100% para poder defender o título contra quem aparecer. Está se recuperando já. Fazendo... Calma, estamos aí na fisioterapia todos os dias bonitinho para voltar o mais rápido possível aos treinos e aos shows. Olha, eu vou fazer a pergunta como ela está escrita, ok? Oi, gente, meu nome é Marcos Paulo. Não falou de onde está mandando, mas provavelmente é de São Paulo. Certo. Rafa Luque, você acha que Niajax e Asuka vão ser o futuro da WWE? Eu virei o consultor oficial lá no meu programa, por mais que eu não esteja assistindo tanto, mas eu gosto bastante da Asuka, japonesa. Japonesa. Quase falei pra Abrão. Depois dá uma olhada, ela é tipo muito diferente das outras minas aqui, ela luta pra caramba. A Nia Jax eu não vi muito. Nia Jax é aquela que anda com os baratinhos acesos no pé? Como tem uma bota com luzinha no pé? Aí, é ela? Deve ser, não conheço. É uma negra. É, não, mas ela não é essa, não, ela é homem. Essa é da ONU. Vocês veem que eu sei bastante. A Nia Jax é prima do Dermar. Estamos bem informados. Mas então, a Nia Jax eu não conheço direito, não vi nenhuma luta dela, porque não me interessou, porque... Enfim, e a Asuka eu gosto bastante dela. Eu gosto dela também, acho bem interessante. Asuka. A expressão dela é muito boa. Sim, sim, muito interessante. O Christian. Nosso amigo Christian. Gostaria de saber qual foi o sentimento do Xandão quando fez a sua última luta no México. Não é boa essa? Eu digo assim, como a todos os meus amigos lá do México, que eu tinha dois sentimentos, assim, uma mistura de tristeza e de alegria. De alegria porque já fazia 1 ano e 7 meses que eu não via meus filhos, né, e é o meu maior motivo de ter, assim, voltado, né. Puta, saudade enorme deles, mas e tristeza por deixar, porque deixei amigos lá, né, meu, fiz amigos, eu gostava de lutar lá, é bom, depois assim, todo começo é difícil, mas depois que você já conquista um espaço, meu, tudo se torna mais fácil, né, e era legal, eu gostava de lutar lá, eu gostava do público lá, o público de lá é bem caliente. Então eu gostava, assim, me senti triste, mas também estou feliz por estar aqui, estou feliz por estar aqui perto da minha família, estou feliz por estar aqui de novo. Vai receber um abraço, cuidado que grava um abraço. Então é uma mistura, às vezes você fica. Eu sentia uma felicidade triste, mas. Cara, tô feliz, sei que fui pra lá e fiz o que tinha que fazer. Acho que o importante é isso, você ter esse sentimento de missão cumprida. Isso sim. Isso eu sinto, que assim, que não fui pra lá ia ser pendejo, não. Sim, cara. Fui pra lá e fiz o que tinha que fazer. Não foi lá de trouxa, tá certo. O menino está dizendo que aquela menina que, a menina que vocês estão se referindo, o lutador que vocês estão se referindo, é a Naomi. Sim, foi do tênis da Naomi. Eles confundiram aqui. Obrigado pela informação. O Edmilson faz perguntas e eu que tenho que assistir o programa. Ele está fazendo um intercâmbio, você entendeu? Olha, fulano, ele está passando pelo WhatsApp o programa pro cara. Beleza, nós estamos longe, né? O Flávio Renato está dizendo que é de Campina Grande. Eu tenho que fazer a pergunta aí, eu havia esquecido disso. Certo. O Christian também está
agradecendo, tudo direitinho. Vamos ver um pouquinho de vídeo, né? Vamos ver o que rolou no Telecast, né? Vamos pôr um pouquinho de ação na tela aí. É isso aí. Telecast dessa semana, Sérgio? 215. Opa, esse aí já acho que essa música. Eu ouvi uma música. Eu ouvi uma música. Com três notas. Aguardem. Não é o Paulo. When the sun rises. Está chegando a música. Também a melhor situação, pelo menos o que aparenta, está Bruno Astro, de pé levantando. Esse é o que vem no próximo, gente. Então, para todo mundo ficar de olho aí, Bruno Astro contra Rafa Luque, essa luta realizada no Anime Summer, na cidade de Santos. Aí o mediador Henrique Della Valle, é ele, né? É o Henrique? É o Henrique, muito bem. Pulseirinha luminosa. É lógico, né? A credencial da Yamato para você entrar no evento. E aí tá, Rafa Luque tentando se desvencilhar da chave do Bruno Astro, uma grande revelação também, Bruno Astro, né, que veio aí mostrando um ótimo talento, um cara que tem aí um background já no exterior também de luta, e enfrentando o nosso superstar aí, ó, que vai se desvencilhando do golpe, vem ele, opa, olha, ela passou o Bruno Astro agora, já conseguiu fechar de novo, um combate difícil, hein, Rafa? Foi difícil, foi complicado, o menino Bruno Astro, com a experiência dele, de ter treinado na... eu esqueci o nome da federação, mas ele começou a lutar nos Estados Unidos. Ele nunca tinha feito luta aqui no Brasil e veio aqui para a WWF depois. É ele que entrava como jogador de futebol. Nos Estados Unidos, é ele mesmo. E foi uma das lutas complicadas desse ano. E vocês vão conferir a semana que vem já o que rolou. Com certeza. Se eu não me engano, antes ele lutava lá era Pro Wrestling Rampage. Isso, PWR, Pro Wrestling Rampage. Bem lembrado, Pro Wrestling Rampage, a galera que manja das indies conhece bem a Pro Wrestling Rampage, não é uma equipe qualquer não. É. E aí, isso daí, essa luta, a conclusão, você vai ver na edição 216, que é a da semana que vem, tá certo? Isso que você viu aí. Tem mais uma luta pesada? Tem mais lutas. Na verdade, por metade da luta é leve, a outra metade é pesada. É, só uma tudo ficou pesado. É, só uma deu um peso normal. Ficou. É, pode ser que sim, pode ser que não. Você vai saber agora. Se você ver o vídeo, vai entender. Mas vamos saber agora. Você vai saber agora, por favor, Sérgio. Solta a próxima luta que vem no próximo programa. Vamos soltar a próxima aí, então vamos descobrir. O Sérgio falou alguma coisa. Eu ouvi a voz do Além. Eu ouvi a voz do Além. Eu ouvi. Lá no fundo. Ele não sabe se está certo. Vamos errou! Não, tá certo. Não, essa aí foi semana. Essa foi semana passada. Ah, sim. Esse é o problema dessa semana. Hoje é edição remix aqui do Metal Combate. Você vai saber tudo que vai acontecer e o que já aconteceu. Exatamente. A luta que aconteceu no 215, então o cinturão de duplas. Rompendo barreiras no espaço temporal, a luta de duplas aí nós temos os Real Sweet Real, Toco e Tuareg, enfrentando Death Rider e... Scott Owen. Os meninos aí que se revelaram na Arena Backyard Wrestling. Opa, olha só o que fez ali o Tuareg. Menos um, cara. Literalmente, ela vai pra contagem ali, olha opa, só. Opa, a cúpula. A cúpula entrou no negócio. O menino lobo entrou. É, aí tá o Espartano Divis e o Tubarão Negro entrando pra interferir na luta. Não tinha nada que entrar no combate. Aí veio o Toco também pra dar uma assistência ali pro Tuareg, ia fechar a luta o Tuareg. Já era o final de luta. Ele ia vencer ali o combate e chegou pra atrapalhar, entendeu? E aí vem ali, Toco, Tuareg, olha só observando a cúpula aqui do lado. Scott Owen também sofrendo muito do lado de fora. Sim, né, Scott Owen também se dedicou bastante nesse combate, afinal o combate valendo título de duplas. Você acompanhou aí nessa última semana, se você não viu ainda, assista que já está no ar, edição 215, no nosso canal do YouTube. É só procurar por BWF Telecast que você encontra facilmente ali. Agora vem Toco, hein? Aí a casa caiu. Agora o bicho vai pegar. Agora vem os dois ali pra cima dele, eu só quero ver, hein? Vem ali, Death Rider passou por cima. Olha, opa, quase, hein? Quase caiu nas mãos do Toco. Olha o Toco. Agora vem o Toco, ó. Sutil ali, olha o que vai fazer o Toco. Pera aí. Olha o Toto lá fora agora. Olha só, ó, olha lá o Toco, opa. Jogou ali em cima até o Bob. Até pro Bob sobrou ali, bicho. Eu sabia que havia um braço sobrando, cara. Veio, pegou a tempo, hein? Salvou o menino ali, cara. E olha lá, vem agora o Scott Owen. Scott Owen pra cima. Tuareg agora. Olha lá o que faz o Scott Owen. Super chute ali na linha do estômago. A gente vai no final de combate, né? Você tá com os quatro lutadores bem cansados. Já. Foi uma luta longa. 27 minutos, né? Quase 28 minutos de luta. Contando ainda com a interferência do pessoal da cúpula ainda para complicar mais. Agora é teste de resistência ali, ó.
Toco de um lado, Scott Owen do outro, pra ver quem é que fica de pé. E o Toco vai, hein? Toco foi ali agora. Olha só, super chute do Toco! Opa. E devolveu agora o super chute ali também, Scott Owen. É troca de super chute? Não, Scott Owen pegou agora. Olha lá. Olha esse grito que ele dá na têmpora do Toco ali agora pra fechar. E aí você que não viu ainda, assista lá no YouTube pra ver como é que terminou esse combate. Foi pro ar ontem essa luta. Exatamente. Tem mais coisa, daqui a pouco a gente solta mais alguns. Daqui a pouco tem mais. Tem uma parte do que já foi. Uma parte do que vem e uma parte do que já foi. Exatamente. Um remix pra vocês. Senão aqui me atrapalha muito, eu tenho que preparar aqui. É. O Edinho de Taubaté. Taubaté. Sabe quem é o Edinho? Montanha lá. Treina com a gente. Pergunta, ele fez uma pergunta pro Xandão já respondeu, né? Eu só consegui ler agora, mas ele já fez a mesma pergunta da trajetória, tudo no México e tal. Sim. E uma pergunta, se você acha que você pode até elucidar melhor, a diferença do público mexicano para o brasileiro? Ah, é o que eu acabei de dizer, assim, né? Lá é muita tradição lá, a luta livre, né, meu? Tem essa diferença que é muito grande. Lá... É como assim, é um programa a ser feito, vai? Entendeu? Ah, domingo é dia de luta, ou quarta é dia de luta, todo mundo junta a família mesmo e bora, vamos lá. Como a gente, como aqui no Brasil é tão tradicional, você ir assistir um jogo de futebol com a família no estádio, ou não sei, fazer qualquer outra coisa que é tradicional aqui. Lá é tradicional isso, ó, bora, vamos lá, tomar uma cerveja e assistir um pouco de luta. É uma isso coisa é normal. O que chama muita atenção é isso, porque eles bebem. Opa, muito assistindo luta, né, Xandão? Bebe, assistindo luta é o que mais vende a cerveja. Uma dos maiores patrocinadores da luta livre mexicana é a cerveja. Entendeu? Então eles estão ali, estão bebendo e estão com a família. Eles acham, pra eles é bom vestir uma máscara de um lutador, entendeu? Tá aí interagindo com a luta. E essa é a diferença. O que falta aqui, que eu acho que falta um pouquinho mais pro público brasileiro, que é o que eu vi lá, é essa interagir com, é isso, interagir com o lutador, entendeu? Lá eles não se importam de se mover de um lado pro outro, mesmo que seja longe. Não, eles vão assistir a luta, entendeu? Aqui no Brasil, se você é de São Paulo, você não pode ir no interior assistir. É nada, se você é na Barra Funda, você vai fazer show na Vila Maria, os caras não vão. Já não vai, entendeu? E lá não, lá eles se movem, que nem Arena México, um exemplo. Arena México é centro, no centro de cidade do México. Quando tem as lutas aí, quando tem o dia de luta, vem gente de todo lugar, até de cidade vizinha assistindo luta aí, entendeu? Então, essa é a diferença um pouquinho, eles são mais... Isso começou a acontecer, né, Marco? A gente tem um... Não, a gente tem um pessoal que vem de fora já. Tem um pessoal. Especial, então, é. Isso é legal. E é o que eu vejo aqui, assim, no Brasil, que vai passando, que vai conseguindo isso, é a BWF, porque... Porque está sempre aí, ó, sempre. Anos, muitos anos, não vão. Pergunta fugiu do assunto aqui. De trabalho. O Kid Abelha vai lutar limpo do Caraguá, mano? Não. Olha que pergunta fugiu do assunto. Tá aparecendo bem aqui. Do nada. Foi o Diego de Mello que tá perguntando. Ele, não sei, a luta lá do Bob Léo, dia 2, Caraguá, pelo Ibi. Opa! Não, espera, tem uma pergunta aqui. Fala. É interessante até. Foi a Giovana que fez. Xandão. Você foi já na academia, já deu uma olhada mais ou menos na galera nova que tá treinando, né? Alguns. Entre a nova safra de lutadores da BWF, qual que você gostaria de encarar no ringue? Você já tem algum nome? Ou você acha que ainda falta analisar? Muito cedo, né? Mesmo porque tem muitos lutadores que eu já não lembro. Que eu não vi, acho que eu vi. Quem eu vi mesmo aí é quem eu já conhecia. Uhum. Quando eu tava aqui. Uma pergunta legal. Se você viu alguma coisa na academia no sábado, que você esteve lá. E você mesmo, a gente até conversou sobre alguns que você tinha visto quando você estava aqui e viu agora. Talvez não tenha visto ele em cima do ringue lutando, mas viu na academia a diferença. Né? O que você, assim, alguns que te chamaram a atenção que você viu na academia? O que assim, mais assim, me chamou a atenção foi o Boer. Pelo físico, que já tá mudando, já mudou. O Ace também,
quando eu cheguei aqui ele tava bem magrinho de tudo, assim, né? E já tá pegando um pouquinho mais de corpo, né? E isso que eu achei legal também, o speed que agarrou esse estilo dele e tá levando pra frente, sim, entendeu? Que susto. Tá... Pensei que, eu me assustei, eu pensei que você ia falar que o Speed ganhou um pouquinho mais de corpo. Isso aí tá longo, isso tá difícil. Entendeu? Demorar. O que gostou muito, o que mudou também, é assim, a publicidade que esse daqui vem trabalhando em cima dele, e isso aí é legal e tem que fazer isso mesmo, entendeu? A gente trabalha com nossas ferramentas, né? Então tem que trabalhar com... E isso é legal. Eu tava lá, mas estava acompanhando aqui, vocês podem ter certeza, porque sempre gostava de ver, sempre que saía um telecast novo eu assistia, entendeu? E tá legal. Eu gosto das histórias, das equipes que estão surgindo, que desses nomes novos de duplas, sim, isso é legal. Tudo isso só vem acrescentar, entendeu? E todos têm que seguir assim, ó, todos, isso agora falando de todos, têm que seguir o exemplo aí do Boer, que é cambiar o físico, é mudar o físico e trazer um físico mais apresentável, assim, isso tem que ter. Meu professor mexicano sempre falou pra mim, quando eu cheguei no México, a primeira coisa que ele fez, mandar tirar a roupa e ficar de cueca. E ficou assim, ó. Oi. Olhando assim pra mim, você tem que fazer isso. Porque ele falou assim, ó, Xandão, a luta livre é 50% é aparência. Sim. Se você não vende sua aparência, não vende nada. Tá certo. Pode ser um bom lutador, mas se não vende a aparência, não vai vender bem. Perguntas aí, Marcos? Não. Tem mais perguntinhas aqui. Ó, o Didi tá perguntando até quais eram os ídolos do Xandão na luta livre brasileira antes de você começar a lutar e o que eles podem ter acrescentado aí no seu estilo de luta? Gostava muito do Aquiles, como ele se portava em cima do ringue. Gostava muito do Curisco, porque ele era muito ágil, sabe? E eu gostava de ver as lutas dele. Muitos assim que eu assistia na época, puta, sempre Montanha, o Cardoso, sem palavra. Porque o que ele fazia, né? E fora que foi um dos caras que começou a me ensinar a luta livre, né? Passar a luta livre pra mim. E esses caras sempre acrescentaram muito, porque mesmo que eu fui pro México, o estilo brasileiro sempre vai prevalecer, né, meu? Porque é diferente e o que você pode fazer é juntar os dois estilos, não mudar. Eu não fui pro México pra me tornar um lutador mexicano. Eu fui no México pra aprender um estilo de luta e tentar juntar com o meu estilo. A menina está perguntando quantas perguntas eu posso fazer lá de Adelândia. Eu falei, fica à vontade. Já fez várias. Uma pergunta para o Big Boy, uma para o Xandão. Big Boy primeiro, qual foi seu maior adversário no ringue? Bom, acredito que deve ter sido Michael Fury. Xandão, qual foi seu melhor adversário do México? Adversário que você tenha feito aquela luta que você falou, pá! Melhor adversário foi Los Saicos. Los Saicos, nós fizemos muita luta e as lutas boas, fizemos uma luta na jaula, que foi bem, bem boa, assim, que gostei muito. Los Saicos foi o que mais, assim, encaixei melhor com eles aí. Vai você, vai. Ela manda pra você também agora de baixo aqui. Seu maior adversário no ringue. Então, foram vários já, tem praticamente todo mundo da WWF, mas tem lutas que ficaram marcadas, foi uma com o Cardoso, porque é um estilo totalmente diferente, e tipo, é um cara que também a gente sempre assistia de...
A gente sempre assistia o Cardoso tipo, de longe, e o Jack Bob colocou pra lutar com ele, e eu fiquei tipo emocionado até de ter ficado feliz de ter enfrentado ele. O Xandão foi minha segunda luta, tipo, estreiei às 2 da manhã, às 10 da manhã eu lutei com o Xandão. Verdade. E então, várias, não tenho como escolher só um. Marcos? A minha luta, eu acho que a minha luta mais difícil foi contra a fome, mas eu venci. Eu venci, cara. Eu vou falar uma coisa que ninguém vai me dar. Não, os caras mandam pergunta pra mim. Pra todo mundo responder, porque eu sei que é isso. Vamos ver o restinho do Telecast. O que vem e o que vai. Vamos ver. Não sei, vamos lá. Sarjão que é surpresa. Surpresa é Sarjão. Vamos ver agora o que é que vem por aí. Se liga aí. Essa aí foi. Essa é que veio. Essa já foi. Já foi. Já foi. Chegou, é do Atlético Leste, chegou, mas já tá saindo fora. Exatamente. Tubarão Negro contra Maverick, aí vocês vão vendo. Olha só, já começou, já na brutalidade. O riff que o juiz deu, você viu? O juiz sentiu o impacto ali. Tá indo bem. Você vê que uma coisa pra quem gosta de prestar atenção nesses detalhes mais técnicos no show, né? Quem gosta de meter o bedelho, gosta de cutucar os negócios nós ali no YouTube, o Henrique Della Valle tá mostrando uma evolução muito boa com o Arlindo, né? Eu tava até falando isso anteriormente com o Bob, até na hora de fazer a contagem, aquele passo pra frente, lá a postura de juiz foi muito bacana. Deu um croque ali, ó. E agora é troca de gentilezas, ó. Já ficou atordoado ali o Tubarão Negro. Tubarão que fez aniversário recentemente, né? Parabéns, Tubarão Negro. Parabéns. Foi e Atlântida comemorando bastante. tá criando força ali o Maverick, hein? Foi pra cima ali do Tubarão Negro, vem de novo. Eu pensei que agora o Maverick ia, pô. Eu acho que ele foi pro chão. Ele foi. Tomou uma cotovelada ali do Tubarão Negro. O Tires ali ao fundo. É lógico, a cúpula não vai ficar sozinha jamais em nenhum momento. A gente já viu os caras interferindo até na luta de duplas ali. E agora o Tubarão Negro disse que vai acabar o combate. O Tuareg de camiseta laranja assistindo a luta? Cadê? Ali, ó. É. Opa. Tá ali no cantinho ali assistindo. Você viu ali do lado direito, você que tá assistindo aí, ó. Subiu. Olha lá, aí, ó. A contagem agora do juiz. Não deu certo. Esse já foi, né? Foi 215. Já foi. Foi 215. São 215 do Telecat já disponível no nosso canal do YouTube. Você pode ir lá ver. Mais vídeo aí, Sérgio, pode soltar já. Agora é o que vai. É o que vem. Foram duas lá. Essa é a luta que somar os dois dá um. Exatamente, essa você vê aí. Não, é o Beto e o Beto Dino. Então tá. O Beto tá cada vez mais parecido o pai dele, né? Tá, né? Tá parecido mesmo. Eu vi umas fotos lá no Facebook ali dele que eu me impressiono, cara. Essa foi uma luta válida pelo cinturão da Copa do Friends. Exatamente, o atual campeão do sobrevivente, o Beto. A revanche. Da luta que aconteceu no Ressaca. Ele tentou puxar a tesoura, ele deu o tranco pra puxar a tesoura, mas é difícil, o Beto muito mais pesado, você vê aí, ele conseguiu de boa pegar ali o Dínamo, e agora... Quem te falou que o Beto é muito mais pesado? O vídeo, eu tô vendo na tela. A balança. Aí está, ó. Você vai vendo aí, luta válida pelo título. Essa luta você vai ver na semana que vem. Edição 216. Na edição número 216 do BWF Telecat. Uma luta interessante aí pra você ver. Será que já vai tá continuar? O Anime Summer, né? Tem uns poucos problemas. Aí vamos pra Vila Maria, show de 1º de maio. Essa lenda foi um grande evento. Hein? Foi um grande evento. Só porque você ganhou o título. Não sei, só conheço que eu ouço por aí. Olha lá, não pode isso daí, juiz. Olha lá. O juiz vacilou nessa daí, pisão na mão ali, do Beto pra cima do Dínamo. O José Luiz ali atrás? Ó. Sim, sim. Tá ali, ó. Ele está aqui e está lá mesmo. Está aqui no WhatsApp e está ali no vídeo. Magia da televisão. Você vê, né? Ah, e olha lá, agora. Se fizesse no meu braço. Torção de braço. Você já tá com o braço lesionado. Aliás, depois você, por favor, você repita o diagnóstico que o médico te deu. Foi hilário. É hilário o diagnóstico que o médico deu pra ele. É triste história. Exatamente, é bom até pra atualizar os fãs sobre a situação médica de Rafa Luque, né? Queremos saber aqui também. Entre mortos e feridos, salvaram-se todos. Exatamente. Isso aí é aquela famosa meia fome. Tipo, vai, opa! A raspa do tacho.
Olha lá, olha o Beto ali querendo morder a testa do cara, pô. Lembrando que ali a gente tá vendo já as lutas chegando aos seus finais. Sim. E o público tem que levar um pouco em consideração porque tava muito quente. Tava, tava muito quente lá dentro, cara. Você não tem ideia de como tava aqui. Esse foi o Summer. É, olha isso. Literalmente Summer, porque tava muito quente lá em Santos. Quiser continuar assistindo, espera a semana que vem. Exatamente, exatamente. Você assiste na edição número 216. Voltando a só dizer sobre o que a gente estava falando, lá estava muito quente, os lutadores muito desgastados, sabe? Muito. O cara fazia a luta e em 2, 3 minutos já percebia nitidamente a queda, assim. Ensopado ainda. Ensopado. Muito quente. Sim, muito, muito quente. Um lugar fechado com muita gente, estava lotado, então tava meio complicado. Pouca ventilação. Mas foi um grande evento, foi um grande evento, a gente não pode negar aqui. Sim, foi muito bom. Por favor, Rafa, repita o seu diagnóstico. Bom, no dia 1º de maio, na Vila Maria, acabei me lesionando na luta pelo título da internet. Mesmo assim, eu ganhei. E eu, do hospital, já fui direto do ginásio, eu fui direto pro hospital, chegando lá, fiz um raio-x. E eu achava que tinha... Na hora que eu caí, eu achei que tinha quebrado o braço. Mas aí eu consegui mexer, deu pra terminar a luta, e chegando lá, tirei raio-x, não tinha quebrado. A médica falou que não precisava imobilizar, que ia ficar tudo bem, me deu uns dias pra ficar em casa. Eu, em 2 semanas ela falou que eu estaria 100%. Ok. Passaram essas 2 semanas e eu ainda não tava conseguindo dobrar o braço direito e voltei em outro médico. Aí esse outro médico tirou outro raio-x, falou que não quebrou nada e passou uma pomada e não, tá no tempo, vai voltar logo. Aí 2 semanas depois eu ainda tava zoado. Aí eu voltei nesse médico. Aí ele, vamos tirar um raio-x. Aí eu tirei outro raio-x. Terceiro da coleção. Tem uma coleção de raio-x, uma quarta na parede ali de raio-x. Não deu nada de novo. Tipo, eu tirei o raio-x com ele, viu que não tinha nada. Não sei o que pediu outro 2 semanas depois. Não caí de novo. Aí ele falou, passou a mesma pomada e falou, não, tá no tempo, você vai voltar logo. Aí eu passou 2 semanas, eu levou em outro médico. Aí eu fui numa outra médica, que eu já tinha me tratado com ela de uma outra lesãozinha. E aí, vamos fazer uma ultrassonografia aí, vamos ver o que tem. Ó, pelo menos o raio-x. Aí eu fui fazer a ultrassonografia, na hora que eu cheguei lá, o médico passou ele, o ligamento tá normal e tal, mas o nervo aqui, esse nervo tá fora do lugar. Na hora que você mexe, o nervo sai do lugar. Aí eu, caralho, vou ter de operar, já era, só volto em 2017, já era. Aí eu cheguei na médica, lá, então, fisioterapia, e eu acho melhor você passar no especialista em mãos, né? Tipo, já fui pra outro médico. Meu Deus! Aí eu cheguei nesse outro médico. Não, tá, vai chegar, vocês vão. Cheguei nesse outro médico segunda-feira, com o exame, chorando praticamente, tipo, o nervo tá fora do lugar aqui, como o senhor pode ver. Aí ele olhou pra mim, olhou pro meu braço, aí ele começou a dobrar e tal. Aí ele pegou o braço direito, o braço esquerdo tá machucado, ele pegou o braço direito. Aí ele, coloca a mão aqui. Aí eu comecei a fazer, tipo, tá vendo? Tá sentindo esse negocinho mexendo aqui? O do outro braço também tá fora do lugar, então, tipo, você nasceu assim, bugado. Nasceu bugado? Foi menos pior do que a gente achava. Não vou precisar operar pra colocar esse nervo no lugar, porque eu já nasci lesionado, entre aspas. Mas é melhor nem mexer nisso, porque se mexer é pior, o corpo pode não adaptar. Então é só eu continuar fazendo a fisioterapia e eu já tô conseguindo. Já, nessa semana eu tô sentindo meu braço bem melhor. Eu não conseguia fazer esses movimentos, tipo, de girar o braço assim, eu não conseguia, estralava e doía pra caramba. Já tô conseguindo mexer e pra me fez estar 100%. O problema maior, então, foi que o nervo entrou no lugar. É, talvez. Aí é hora, o pior de tudo é você escutar essa história no WhatsApp. Isso que é o pior, cara. Acabei, cara. Parar o carro, vou ficar dando risada. Não, mas eu chego no hospital, tipo, o nervo tá fora do lugar. Tipo, já era, vou ter de operar, vou cortar o braço no meio, não sei o que vai fazer, véi. Pensa bem, se tivesse que operar, você ia ser campeão até 2017. Eu ou não, né? A gente tira o cinturão do Tim Anderson por lesão. Mas o Tim tá com H1N1, então ia dar uma briga boa você, Tim. Quando vocês realmente tivessem bons pra lutar um contra o outro, pode ser 2018. Talvez ia ser 2018, vai saber como, sabe. Entendeu? Então, pegou bem essa luta aí. Mas é isso aí. Ou alguma coisa aí, Marcão? Você como, se encostou, então, como a gente já vai já encerrar, antes de encerrar, eu só quero jogar de novo a pergunta para ver se você responde ou não, porque aqui é o Bob que sabe.
A pergunta do Didi: teremos o retorno de Xandão à BWF um dia? Essa é a pergunta que eu vou fazer. Não, essa é suspense, tem que deixar pro final do programa. Parou. Isso aí é assim. O Xandão faz parte da família, ele sabe disso, ele é da casa, ele é tudo ele. É ele que vai ter que falar. Se, né, que quer, se quer voltar, se vai voltar, se não vai voltar, é problema dele. Então, jogou pra mim. Jogou pra mim. Segura aí, vai. Fica então a pergunta pra você, Xandão. A gente brevemente vai ter eventos aí, temos o Anime Friends chegando e tal. Qual a probabilidade de nós vermos o Xandão aí, pelo menos na BWF, fazendo alguma luta? A probabilidade é grande. Praticamente 100%. Aí sim! Só isso! Vai nada! Vamos fazer assim, ó. Talvez se anoitecer depois, talvez. Eu vou deixar o povo louco então. Vamos fazer assim? Eu não ia falar nada. Parou. Final é forte. Final é forte. Eu vou deixar o povo louco. Peraí, você. Olha, o último que fez isso foi embora, tá? Semana passada. Eu queria responder ele, mas... Toreg, tá? Foi embora. Falar isso, milagre, não tá hoje aqui. Verdade, não dou Ele está se dedicando a um treinamento na academia, gente. Tá bem, faz ele fazer isso pra sexta-feira. É a única forma que eu achei de não ter ele aqui, ó. Vai marcar a luta sexta-feira, pronto. Faça isso toda semana. O programa funcionou que nem uma maravilha. Eu fui assistir o programa na semana passada com esse cidadão e o parceiro dele. Não dá. Ou quando ele não está aqui, você não consegue ler as mensagens. Porque ele manda constantemente assim, ó, a mesma pergunta, até eu ler. Enquanto não lê, não para. Então, e aí ele manda o Toco mandar, manda a mulher do Toco. É a mesma pergunta, um monte de gente mandando. A família do Toco e do Toalegre mandando a mesma pergunta. Ó, nós vamos. Todos estão sabendo. A maioria das pessoas estão sabendo, nós vamos fazer uma gravação agora, no próximo domingo, dia 26, certo? Então, eu não ia falar muita coisa não, mas eu já vou falar uma luta só do card. Pera. O final é forte. Você tá preparado? Olha aqui, ó, no meu olho. Você tá preparado? Bobby Jr., você tá preparado? Eu estou. Big Boy, você tá preparado? Estou. Ou você lascando o Sérgio? Xandão, você tá preparado? Marcão, Big Boy. Oi, vou cancelar o Sérgio. Bob. Tá preparado? Uma das lutas. Nasceu bugado e quer bugar os outros também. Uma das lutas do card, só pro Xandão matar a saudade, é Xandão e Sônico. Eita! Agora eu não sei se é saudade de mexicano ou saudade de bater no Sônico. Um pouquinho de cada, né? Tá certo. Um pouquinho de cada. Um pouquinho. Bonito, mais duas coisas. Agora tem uma pergunta brava que eu deixei pra você ler no final, pra te fazer no final, porque é uma pergunta que foi feita aqui pelo nosso querido Thiago Maicon. Uhum. Xandão, você no seu retorno pensa em disputar o título de campeão brasileiro que está atualmente com o nocaute? Eita! Olha! Que ganhou de quem? Nocaute ganhou o cinturão de quem? Opa! De mim mesmo. Exatamente. É muita treta. Sim, claro. Se você vem, se eu vou estar lutando aqui, eu tenho que buscar os cinturões, né? De internet também, né? De internet, então pode preparar o cinturão que eu puder disputar por ele, eu vou disputar. Pode ser o internet, o brasileiro, ou de duplas, o que seja. Sim, eu vou disputar o cinturão, vou buscar. Quem sabe aí eu posso recuperar o cinturão de brasileiro de volta, né? Isso, fica nesse. Você, velho, na moral. Isso é certeza. E o nocaute que se prepare. Porque eu venho por ele, certeza que vem. Fechou. Bom, chegamos no final, até passamos alguns minutos. Passamos um pouquinho, a gente podia passar. Big Boy, despeça time do pessoal. Boa noite a todos, um bom final de semana e muito obrigado por estar aqui junto com a gente. E até mais. Xandão. Valeu, galera. Vocês vão estar vendo o Xandão aí na área. Tá bem? Um abraço. Obrigado aí. Fiquem com Deus.
Rafa Lopes. Muito bom estar de volta. Eu fiz um tutorial de como colocar cachecóis com Chris Jericho. Eu vi ele colocando, aprendi. Ficou bonitinho essa semana. Muito obrigado por todos que estiveram aqui com a gente. Muito obrigado a você que está assistindo isso no YouTube algum dia mais pra frente, talvez daqui a alguns anos, enfim. Obrigado pela presença de todo mundo. Bom, eu posso fazer um convite? Ah, esse é meu medo, fácil. A partir do dia 3, no dia 3, 10, 10 e 17 não vai dar que tem New Friends. Mas no dia 3 e no dia 24 eu convido vocês à mostra cultural do Grupo Ordem do Caos, mostra de teatro. E no dia 24... É do Kuroda? Não, não. No dia 24, às 6 da tarde, no Centro Cultural Jabaquara, vai ser a peça O Fim da Eternidade, às 6 da tarde, com seu super saiyajin favorito, Rafa Luke. Vocês todos estão convidados do ringue pro palco agora também. Marcos Amaral. Isso aí, como diz o slogan do Hermes e Renato, teatro, te acho chato. Muito obrigado a você que tá aqui mais uma sexta conosco no BWF Combate. Xandão está de volta, senhoras e senhores. O mês de junho está acabando e em julho nós temos o Anime Friends dia 8, 9, 10, 15, 16 e 17 no Campo de Marte. E você já viu que a probabilidade do Xandão tá lá é alta, hein? Então vai preparando. Dia 30 e 31 tem Anime Family no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca. E a BWF também vai estar lá. E a gente se vê na sexta-feira que vem aqui. Um forte abraço a todos, obrigado pela audiência, obrigado pelas perguntas. O pessoal tá mandando os parabéns aqui para todos, tá bom? Tá estendido para todos. Conto com vocês aí, essa semana é uma semana muito importante pra gente na BWF, vocês vão saber por quê também. Sim. E reforçar o convite do Marcão, o anime tá chegando, preparem-se. Um forte abraço e fiquem com Deus. Um abraço. Não, nada de tumulto ou violência. Esse público animado passou 24 horas assistindo ao show de luta livre. Tivemos lutadores que foram amados, tivemos lutadores que foram simplesmente odiados, mas acima de tudo, acima do amor e do ódio, o que a gente recebeu muito foi o respeito desses fãs. A gente está trazendo um espetáculo que muitos já não vê faz tempo. Nossa, isso aí é fotografias, é o pessoal matando saudade, é todo lutador, é a criança que vem aqui e sai feliz da vida, que bate palmas, você vê que estão aqui, muita gente está aqui desde ontem, né? Então, isso que nós estamos levando na recordação, isso que nos faz é lutar e continuar com a luta livre no Brasil. Entre sábado e domingo foram 16 shows de 1h30 cada, culminando com a grande final do Campeonato Sul-Americano de Luta Livre. De um lado, o peruano Kaiser. Do outro, representando o Brasil, Xandão. E dentro de casa, com o apoio da galera, o brasileiro suou para levar o cinturão. O Brasil ainda tem aquela mentalidade antiga, da luta livre antiga, que é marmelada, que é palhaçada. E a luta livre não é marmelada, a luta livre não é palhaçada. A luta livre é um entretenimento, onde temos... É um esporte comum de contato, como qualquer outro, cara. Entendeu? Então, não tem como falar que é luta livre. O cara que fala pra mim que a luta livre é marmelada, eu tenho que chamar ele pra subir no ringue comigo pra me mostrar pra ele lá em cima que não é marmelada. Primeiro, eu até quero agradecer ao Esporte Interativo, porque de uma forma brilhante vocês estão nos ajudando e muito. Né? Todo evento que nós fazemos, pessoas que assistem o Esporte Interativo e a WWE, vem conversar com a gente. A luta livre na virada cultural quebrou barreiras mais uma vez. Paulistanos de todos os tipos e idades saíram com uma certeza. Eu achei maneiro e eu queria que tivesse de novo, de novo e de novo.